Acompanhe a luz, por favor. Uhum. Tem histórico na família? Não. E quando começou isso? Começou quando eu... Doutor, preciso atender aqui, só um instantinho. Alô? Oi, amor. Não, tô na consulta ainda. Posso te ligar depois? Duas lentes. É assim que se vê o mundo em 3D. Novo Optimus 3D. Crie e compartilhe conteúdo 3D sem óculos. O primeiro smartphone 3D é da LG.